De novo esses quadrados. Esses quadrados já perderam pra mim não sei quantas vezes. Então, a gente vai te matar. Toma! Toma! Ui! Acabei com os dois. Ah, mas dois? Toma! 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 Vem cá, seu quadrado feio! Eu não sou feio. Ah! Fraco demais! Ai! Toma! Toma! Toma vocês dois! Toma vocês dois! Matamos ele! Que carne grande! Matamos finalmente a Bola Vermelha 4! Finalmente! Eles não sabem que eu tenho uma segunda chance. Eu tenho só mais 4 chances. Não, só mais 2 chances. Eu tenho 3 corações e 5 chances. Ai, que é? Toma! Ai! Não. Não vai adianta escapar. Ah, escapou. Eu sou um quadrado ninja! Meu Deus! Eu queria ser ninja também. Eu já sou ninja. Se isso fosse mais perigoso, eu queria que você corresse. Por quê? Porque você tem grandes problemas. Como assim grandes problemas? Se eu fosse você, eu não ficava aí parado. Por quê? Ah, meu Deus, uma serra! Ai, pula essa serra de novo! Você conseguiu escapar da serra? Consegui. Ah, mas agora não vai ficar aí, não. Você não vai ficar sorrindo aí, não. Por quê? Porque agora... Pera. Deixa eu fazer isso aqui. Isso. Faz isso. Sim. Tá fazendo o quê? Um negócio. Qual é o negócio? Não vou falar. Fala logo. Não vou Fala logo. Não vou falar. Fala. Mais uma serra? Sim. Meu Deus. Ah, pula essa coisa besteira. Ai, pula de novo. Ah, tô com medo. Ai, pula. Ah, você escapou das minhas serras. Ah, agora você me paga. Ai.
Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Te mato, bola vermelha. Bola vermelha. Vou te matar. Toma, toma. Oh. E esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Clique no gostei, se inscreva no canal e tchau.